Boa Oi, tarde, Gia. Emily. Tudo bem? Boa tarde. Já almoçou? Eu não. Nossa, não? Por quê? Minha mãe ainda tá fazendo. Oi, tia. Olá, Breno, tudo bem? Boa tarde. Olá, Rafaela, Paulo. Boa tarde. Valentina, boa tarde. Coleguinhas estão entrando, né? Vamos esperar uns 2 minutinhos, porque aí fica todo mundo junto, grudado, misturado. E quem já tá aí pode pegar o livro de matemática já. Deixar aberto aí. Página. Tia, eu já peguei todos os materiais, Página 147, viu? Deixa o livro Boa aí. tarde, professor. Tia, não é caderno, não? Eu tô com caderno. Hoje? Hoje, dia 23? Não, hoje é É, livro. apareceu aqui. Apareceu aqui no aplicativo, tia, caderno. Hã? Tá no aplicativo. Caderno de matemática, dia 23? Não, de português. Ah, eu tô falando de matemática. Matemática hoje não tem caderno, turma. Matemática hoje é livro. É que página? 147. Tá? Já deixem aí, porque aí a hora que a gente iniciar a aula, vocês já estão com o material já em mãos, aberto, bonitinho. Regiane. Oi, quem foi que falou oi pra mim que eu não vi? Eu, Ana Beatriz, boa tarde. Nós ainda temos poucos participantes. Vou aguardar só um minutinho, tá bom? Para a gente dar continuidade. Livro de Matemática, página 147. Paulo. coisa 5 horas com a minha família. Ok. Turminha, vamos lá então. Desligando os Assistir microfones. em Goiânia. Vamos lá então, desligando os microfones. Maria Sofia, boa tarde. Tudo bem? Vamos lá. Agora nós vamos fazer assim, turma. Guilherme, boa tarde. Todos com o microfonezinho desligado, né? Deixa eu ver se tem mais algum coleguinha para entrar. Se vai entrar, nós ainda estamos precisando de mais colegas, ó. Eduarda acabou de entrar agora. Deixa eu ver. Vamos lá. Aqui. Boa tarde, turma. Livro de matemática, página 147, tá bom? Vou lá buscar o meu livro agora também. O Carlos acabou de entrar. Vou buscar o meu livro para a gente dar início à nossa atividade. Good, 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 good. Hoje Boa tarde, tia. é terça-feira. Patati, patati, patatá. Hoje é terça-feira. Que vamos buscar nossa tarefa. Será que é essa Bom aqui? dia, tia. Boa tarde, Boa tarde, Galeteto. Tudo bem com você? tia. Então, eu vou ver o livro de matemática, não é, bonita? Tudo ótimo. Livro de matemática, página 147, para quem entrou agora, ó. Tá bom? Que foi? Deixem o livro aí, porque nós já vamos dar início à Outra, nossa qual livro? livro de matemática, tá bom? Qual página? 147. Fechou? Obrigada. Tia, Diga. minha mãe mandou uma foto aí feia, depois eu mando outra, tá?
Ô, oh, Pedro, hein? Eu tava completando muito bem. Tem que lá branquinho, hein? Ô, Pedro Henrique, você. Que é? Pra me fazer rir assim. Muita coisa que pega só na cara. Ah, uma foto lá. Ah, quase, aí ela tava com pressa. Não, tá bom. A tia aguarda. Você sabe por quê, Pedro Henrique? Porque aquela foto, não é que ela ficou feia, não. Mas como você está na praia, a gente precisa de uma foto assim. Vou usar o termo assim. Com mais tiquinho de roupa. Por quê? Porque você vai ficar exposto. Vai expor as fotos na live, sabe? E aí não vai ficar muito legal. Mas tá, você... depois eu mando uma sujeita. Oi, tia. Combinadinho, tá? Vamos lá, turma. Boa tarde, desligando microfones. Matemática, livro, página 147. Sejam bem-vindos à nossa tour. Vamos lá, turminha bonita, elegante. Hoje eu vou começar pela... Deixa eu ver, por quem que eu vou começar hoje? Ah, eu vou começar a nossa atividade hoje. Deixa eu ver por quem. Deixa eu ver quem é que tá com a carinha assim, que tá louco pra fazer tarefa. Louco, louco, louco. O Henrique. Olha o sorrisão. Henrique, ligue o seu microfone. Vamos lá, nós dois? Vamos lá. Leia o problema. Resolva as contas no caderno. Ah, eu entendi o que vocês estão falando, gente. Ó, espera aí. Não precisa fazer no caderno, tá? Pode ser em uma folha avulsa, tá bom? E faça o que se pede. Quem fez no caderno, pode deixar. Quem não fez, pode ser em outra folha, tá bom? Eu não fiz nenhuma conta. Eita, Maria! Você não fez essa tarefa, Henrique? Você fez essa tarefa? Sim, mas eu não dei, já confundi e acabei de pensar. Então vamos lá. Ô, tia, eu também não fiz, não. Não, então vamos lá, turma. Calma. Até agora. Vamos lá, Emily, espera aí, vamos lá. Olha aqui. Vamos lá, Henrique. Número 1. Reinaldo resolveu desmontar a árvore de Natal. Esse menininho se chama Reinaldo. Ele resolveu desmontar a árvore de Natal. Passou o Natal. E dividir, ele dividiu. Então, a gente já sabe que essa conta aqui é tudo de divisão, né? Então, vamos lá. Dividir. Aí, o que que acontece? Aqui, nós temos... Olha só. Dividir as 30 bolinhas em grupos com a mesma... Gente, tem aluno com o microfone ligado. Aí fica dando interferência no que eu falo. Tá perguntando pra mim. Só o Henrique que tem que ficar com o microfone ligado. Isso mesmo. Obrigada, Henrique. Vou ler de novo, tá bom? Reinaldo resolveu desmontar a árvore de Natal e dividir as 30 bolinhas em grupos com a mesma quantidade. A mesma. Então, vamos lá, Henrique. Opção A. Marque um X nas possibilidades que Reinaldo tem para formar grupos sem sobrar bolinhas. Sem sobrar. Então, nós sabemos que aqui nós temos que fazer uma divisão. Vamos lá. Grupos de duas bolinhas, você acha que dá certo um grupo com duas bolinhas? Uh-uh. Por que não? Já sei que não dá. Vamos ver se não dá? Olha aqui, ó. 30 dividido. Vamos dividir primeiro. Será que dá certo por um? Vamos ver. Não, vamos tentar logo 2. Vamos lá. 2. 30 dividido por 2. Vamos lá, Henrique, presta atenção. 1 vezes 2? 1 vezes 2? Vai dar 1. 1 vezes 2? 2. 2. Isso. Vamos lá, então, resolver para ver se vai dar certo.
3 menos 2? 1. 1. Eu vou descer o que aqui? O que que eu não desci? Eu já trabalhei a dezena. A unidade. Vou descer a unidade zero. Quanto vezes 2 que dá 10? 5. 5 vezes 2 dá 10. 10 menos 10? 0. Olha a pergunta aqui. 10? Grupo de? Não, 10 menos. Grupos de duas bolinhas. Dá para formar duas bolinhas? Olha a nossa divisão aqui. Deu exata. Eu dividi 30 por 2 grupos, que deu 15 mais 15. 15 mais 15, 30. Então, dá sim para dividir por 2 grupos, Henrique, ó. Tá. Tá bom? Tá mesmo. Ok? Então, vamos lá. Grupo de 3 bolinhas, dá para formar por 3? Não. Você tem certeza, Henrique? Tenho. Hã? Tenho. Dá sim, porque 3 vezes 5 dá 15. Fernando, eu não vou pedir mais. Ontem eu pedi com toda a educação. Ah, dá. Tá bom? Você nem precisa. A tia quer quem responda aqui, Fernando, por enquanto, é o Henrique. Eu ainda não cheguei em você, combinado? Eu não quero isso de novo, tá bom? Vamos lá. Então, vamos lá, Henrique. 30... Vamos ver se dá. Dividido por quanto? 3. Vamos ver se dá? 1 vezes 3? 1 vezes 3, sim. 1 vezes 3? 3. 3 menos 3? 0. O que que eu faço aqui agora? Baixo 0. Se eu desci a unidade, que é zero, então eu tenho que multiplicar esse zero. E esse zero vai para onde? Aqui no quociente. Isso. Aí, olha só. 10 mais 10 mais 10 não dá 30? Tá. Então, dá para dividir por 3 também, ó. Que legal. Tá vendo? Deu para dividir por 3, Henrique. Vamos passar para a próxima, Henrique. É sua também, tá? Vamos lá, Henrique. A próxima é grupos com 4 bolinhas. Dá para dividir por 4, Henrique? Dá. Vamos ver se dá mesmo? Lembrando que a divisão tem que dar exata, tá bom, Henrique? Se não der exata, significa que não dá para formar grupos de 4. Quanto aqui? Já começou aí, para você ter ideia, o 3 é menor do que o 4. Então, eu não vou poder trabalhar só com a dezena. Eu vou ter que trabalhar com a dezena e com a unidade. Tem alguma multiplicação na tabuada de 4 que dá 30? 6. Hã? 6. 6 vezes 4 é quanto? 8. Vai dar 34, né? Porque minha mãe falou. Não, 24. Então, não dá certo. Não vai dar certo. Por quê? Se eu colocar um número maior, vai passar. Se eu colocar um número menor, vai ficar menor. Mas não tem 30. Então, essa aqui não dá exata e não tem como dividir por 4. Essa aqui já tá descartada, ó. Grupo de 5 bolinhas. Dá para formar grupo de 5 bolinhas, Henrique? Sim. Vamos tentar aqui na nossa divisão, ó. 30, tem que dar exata a divisão, tá? Dividido por 5, né? Quanto vezes 5 que dá 30? 7. Não. 6. 6. 6 vezes 5, 30. 6. 6. Henrique, estamos precisando... Tá viajando?
Estamos precisando dar uma estudadinha na nossa amiga tabuada. 30 menos 30? 30 menos 30, zero. Deu exato aqui, Henrique? Deu exata? Deu. Então, dá para dividir por 5, sim. Parabéns para você. Deu para dividir por 5. Agora vamos tentar por outro número também, Henrique. Pera, você não sabe se dá. Agora nós vamos ver. Agora nós vamos ver, Henrique, se agora nós podemos fazer a divisão por 6 bolinhas. Se nós podemos dividir o grupo por 6. Você acha que dá? Sim. Vamos lá. 30 dividido por 6. Quanto vezes 6 que dá 30? Dá 3. Quê? Não dá exata. Não, mas tá me distraindo aqui. Vai. Quanto? 5. 5? Será que vai dar exata? Eu acho que sim. Vamos ver aqui? Vamos ver aqui? 5 vezes 5? 5 vezes 5 dá 25. 5 vezes 6? 30. 30. 30 menos 30? Zero. É, deu exata? Deu. Então, dá para dividir por 6 também. Parabéns, Henrique. Até aí você está indo bem. Agora, nós vamos ver... Deixa eu ver outra opção aqui. Grupo de 7? Dá para dividir por 7? Não. Não por quê? Porque 7 dividido por 30... Sim. Olha, 7 vezes 5 dá 35. Ou seja, vai passar, não vai? Vai passar. Então, você acertou. Não vou nem fazer, porque a sua explicação agora foi maravilhosa. Já passou. Se já passou, significa que eu não preciso nem fazer a divisão, porque não vai dar exata. Tá bom? Então, vamos lá. Obrigada, Henrique. Agora vou passar para o próximo, tá? Agora aqui eu vou querer a nossa... Cadê a nossa Ana Beatriz? Eu? Ligue o seu microfone, vamos nós duas aqui. Ana Beatriz, letra B. Vamos ver se você está craque. Agora, complete as frases com o número de grupos formados para cada quantidade escolhida. Se for prestar bem atenção, a resposta da letra B... É praticamente a resposta lá da questão A que a gente fez. Vamos lá. Aqui eu tenho um agrupamento, agrupando-se, vamos lá, espera aí. Agrupando-se de quanto em quantas bolinhas são formadas um grupo? Primeiro grupo. A resposta está lá na letra A, se você for prestar atenção. Eu formei um grupo primeiro de quantas bolinhas? Dois em dois são formados... Dois em dois, eu formo o quê? Um grupo de quanto? De 15. E isso é a resposta, gente, da letra A, ó, primeira opção. Olha lá a pergunta da primeira opção. Grupos de duas bolinhas, né? Se eu for formar dois grupos, 15 mais 15, 30. Perfeito. 30. Agora, agrupando-se, de quanto em quanto, eu formo outro grupo com qual quantidade? 3 em 3 forma... 3 em 3, eu formo o quê? 10, 10, 10? 10. Isso! 10 mais 10 mais 10, 30. E agora... Agrupando-se de quanto em quanto, formo que quantidade? 5 em 5. 5 em 5. Essa aqui tá muito fácil, gente. Essa aqui é a resposta da letra A. De 5 em 5, eu formo quanto? Peraí, deixa eu lembrar. Pode olhar na letra A. Tranquilo.
Quanto vezes 5 que dá 30? 5 vezes 6. Isso! Certíssimo! E agora, agrupando-se, de quanto em quanto? 6. De 6? De 6. De 6 em 6, eu formo o quê? 5 grupos. Ah, parabéns, gente! Nossa senhora, vocês estão top! Top, top! Todas as respostas da questão B, quem fez a questão A certinha, era só encaixar aqui, gente, ó. Muito fácil, tá? Estou apagando. Ana Beatriz, muito obrigada pela sua ilustre participação. E agora nós... Eu só agradeço. De nada, minha gatinha. Agora nós vamos partir para a próxima... Agora nós vamos partir para a próxima página, tá? Minha borrachinha que não tá querendo apagar. Borrachinha teimosa. Esse 3 aqui, ela não quer apagar, não. Apagou! Agora nós vamos lá para a nossa página querida, amada, 148. Vamos procurar nossa página 148, ó. Agora eu vou chamar outros coleguinhas para estarem participando comigo. E fazendo essas aqui, ó. Que agora eu quero ver, assim, quem realmente está fazendo ou quem realmente está apenas... Vamos lá, começando. Número 2, deixa eu ver quem vai fazer o número 2 comigo. Eu vou procurar alguém que seja com muita vontade de fazer matemática, com uma carinha boa, alegre, esperta, animada. Amanda Vieira, com um sorriso maravilhoso, que eu sei que tá rica. Tá escondendo dinheiro, Amanda. Você está escondendo dinheiro. Vamos lá, Amanda. Aqui eu tenho... Rafaela quer dividir igualmente... 70 adesivos em 5 cadernos. Quantos adesivos ficarão em cada caderno? Como que eu vou fazer essa divisão, Amanda? 70 dividido por 5. 70 dividido por 5. 5. Gente, a minha internet que não tá legal, aí o lapisinho não fica legal, tá? Calma aí. Calma aí que eu vou dar um jeitinho aqui para ele ficar um pouquinho melhor. Vamos lá, 70... Professor, o volume da Amanda tá baixo, não tô ouvindo, não. 70 dividido por 5, né, Amanda? Sim. Amanda, aumenta, altia só um pouquinho o seu volume aí, tem como? Ele tá no máximo, tia. Não, então tá bom. Mas eu tô te ouvindo, então assim, tá? Pode deixar, tá? Vamos lá. Vamos lá. Amanda, como que eu vou fazer essa divisão aqui? Um de cada vez. Vamos lá. Primeiro nós vamos resolver a dezena. Quanto vezes 5 que dá 7 ou chega próximo de 7? Não tem 7 na tabuada do 5. Não tem, né? Não tem. Então, qual é o número que eu divido aqui por 5 que chega próximo? 5. 5. Não, 5 tá aqui. Eu tenho que dividir qual? Ah, sim. 1 vezes 5, 5. Correto, Amanda. 7 menos 5? 2. 2. E agora, o que que eu faço, Amanda? Desce o zero. Isso, vamos descer o zero, a nossa unidade. Agora, quanto vezes 5 que dá 20 ou chega próximo? 4. 4, Amanda. 4 vezes 5? 20. 20. Olha só, gente, que legal, a nossa divisão deu exata. 20 menos 20, hein? Zero. Zero. Olha a pergunta, Amanda. Essa linha aqui, ó, eu não vou colocar, porque senão não vai dar para eu fazer as continhas e não vai dar tempo, tá bom? Mas eu vou fazer assim, ó. Amanda, a sua continha tá ok. A sua divisão tá certa, deu exata. Olha a pergunta, Amanda.
quantos adesivos ficarão em cada caderno? A sua resposta. Ficaram 14 adesivos. A resposta da Amanda. Ficaram 14 adesivos. Aí vocês podem colocar. Ficarão 14 adesivos em cada caderno. Nessa linha aqui, gente. Ó. Eu não quero só a divisão. Lembrando que só a divisão está errada. Essa linha aqui é justamente para vocês escreverem a resposta também. Amanda, muitíssimo obrigada, tá bom? Pela sua participação. Agora eu vou chamar o nosso amigo Breno. Breno, camiseta do super-herói. Ligue o seu microfone, agora é eu e você. Vamos lá? Vamos resolver nossa continha, Breno. Gente, eu acho o máximo. Vamos lá. Josiane quer distribuir, Breno, igualmente entre quatro colegas, 84 chips coloridos. Cada colega... Tia. Diga, Breno. Tia. Hã? É clipes. Pois é, eu tô falando clipes. Entendi, a aula começa agora. Meu microfone tá ruim. Quantos clipes cada colega receberá? Breno, como que você fez essa divisão pra tia? 84 dividido pra 4. Então, vamos lá. Vamos começar aqui com você. Eu vou dividir 84 chips entre quatro colegas, né, Breno? Pronto. Dividi. E agora, Breno, como que nós vamos fazer essa divisão? Você vai me explicar. É 2 vezes 4, dá 8. Ah, 2 vezes 4, dá 8. Que dá 8 menos 8? 0. Zero. O que, que eu vou fazer agora, Breno? Eu acho que eu terminei a minha divisão. Quatro. Não, terminei. Quatro. Não? Terminou. Desce o 4. Valeu. Eu terminei. Desce o 4. Parabéns, Breno. E agora, Breno, que número que eu vou dividir por 4 que vai dar 4 próximo de 4? 1. 1 vezes 4? 4. 4. 4 menos 4, Breno? 0. A minha divisão aqui, Breno, deu exata. Porque lá no final eu obtive o 0. A pergunta é, Breno, agora você vai me responder. Quantos chips cada colega receberá? É, cada colega receberá 21 clipes. Melhor resposta não poderia ter. Você já respondeu o seu na linha? Sim. A tia. Perfeita a sua resposta. A certíssima. Tia. Parabéns. Obrigado, Breno, pela participação. Agora eu vou buscar dois novos coleguinhas que estão com uma carinha boa para fazer divisão. Louco para fazer matemática, que amam matemática. Tenho certeza. Quer ver? Eu vou olhar para a carinha e vou descobrir. Gente, essas divisões aqui, elas estão muito fáceis, porque elas são divisões simples, são divisões exatas, né? Tia Jane? Diga. Ontem, na tarefa de ciências, eu acho que foi a de ciências, tava lá no aplicativo Seu Filho na Escola, página 80, que eu me lembro, você não fez com a gente. Não, amor, eu não fiz a página 80, porque senão não ia dar tempo, porque ontem eu queria dar duas aulas, né? Que foi a de gramática e ciências. Aí eu tive que abrir mão daquela página, que senão não ia dar tempo, tá? Ah, bom. Obrigada. Não, Ana Beatriz, que é isso? A tia tá aqui é para isso mesmo, é tirar dúvidas, é perguntar. Agora deixa eu ver aqui em quem que eu vou para fazer comigo essa tarefa aqui. Diga, Breno. Eu acertei a do número 4
E é porque eu já fiz essa tarefa. Só tô corrigindo. Ah, não. Ótimo, Breno. Mas é isso que eu quero mesmo. Quem já fez, vamos corrigir. Quem não fez, faz comigo, tá bom? Vamos lá. Agora eu vou querer a Eduarda. Eduarda, número 4 é seu. Vamos lá com a tia? Vamos lá, Eduarda. Olha aqui. Em 6 dias, Rubens subiu 78 degraus para se exercitar. Sabendo-se que ele subiu a mesma quantidade de degraus todos os dias, calcule quantos degraus Rubens subiu por dia. Primeiro, em 6 dias, Rubens subiu quantos degraus, Eduarda? 78. Eduarda? Eduarda? Aqui. Diga. 78. Eduarda, cadê você? Aqui. Cadê a gatinha? Eu tô aqui. Ah, sim, eu tô aqui. Vamos lá. Como que eu vou fazer essa divisão? É 78 dividido por 6. 78 dividido por 6. Vamos lá, Eduarda. Quanto dividido, quanto vezes 6 que dá 7 ou chega próximo? 1. 1 vezes 6? 6. Não, 1 vezes 6 é 6. 6. 7 menos 6, Eduarda? 1. Prontinho, terminei minha divisão? Acabei tudo, né? Não. O que que falta aqui? Desce 8. Vamos descer a nossa unidade. Quanto vezes 6 que dá 18 ou chega próximo? 1 também. Não, 18. Ah. 2. 2 vezes 6, 12. Não, 3. 3. 3 vezes 6? 18. 18 menos 18. 8 menos 8? Zero. Pode colocar só um zero, tá, gente? Porque vocês já sabem que 18 menos 18 é zero, tá? É, Eduarda, a pergunta para você. Calcule quantos degraus Rubens subiu por dia. Responde. Ele subiu 13 degraus. Rubens subiu 13 degraus por dia. Rubens subiu 13 degraus por dia. Parabéns, Eduarda, pela sua participação e divisão certíssima. Agora eu vou pegar o nosso querido Guilherme Rabelo. Guilherme, gatinho, liga seu microfone. Vamos que vamos. Guilherme, próxima aí. 5. Miguel colheu 52 mexericas e quer dividi-las igualmente entre 4 vizinhos. Quantas mexericas cada vizinho receberá? Como que eu vou fazer essa divisão? Você vai fazer 4 dividido por 52. Primeiro o número maior, tá? 52 dividido por 4. Vamos lá. Quanto vezes 4 que dá 5 chega próximo? 4. Próximo. Oi? Guilherme? Ô, tia. Diga. Vai ser 1, né? Porque se colocar o 2, vai ser 8. E o 8 é maior que 5 ou 4?
Amei, amei. Um vezes quatro? Um vezes quatro igual a quatro. Cinco menos quatro? Quatro, um. Um. O que é que eu faço aqui agora? Desce o dois. Vamos descer o 2, a nossa unidade. Quanto vezes 4 que dá 12? 3. 3? 3 vezes 4? 12. 12. 12 menos 12? 0. 0. A pergunta, Guilherme, é: quantas mexericas cada vizinho receberá? Cada vizinho receberá 13 mexericas, né? Isso. Eu vou repetir o que você falou. A resposta é: cada vizinho receberá 13 mexericas. Parabéns, tá bom, Guilherme? Certíssima a sua divisão e certíssima a sua resposta, tá? Amei. Muito obrigada pela participação, tá? Quem não fez, vai fazendo junto. Quem já fez, faz igual o Breno falou. Tia, eu já fiz, eu tô fazendo só a correção. Perfeito. Porque vai que tem um errinho, gente. Às vezes tem um errinho de nada. E com essa aula aqui, vocês acabam que, nossa, errei. Vou corrigir, né? Vamos lá. Peguem o livro de ciências. Ciências, ciências, vamos ver qual a página que nós vamos fazer. Nós vamos pegar o livro de ciências na página 82. Página 82, livrinho de ciências, turma. Aqui, ó. Nós vamos continuar falando sobre os alimentos. Ontem, na aula anterior, nós falamos sobre a higienização dos alimentos, né, que entram dentro da nossa casa, como que a gente deve fazer antes de consumi-lo, além de lavar as mãos, lavar bem os alimentos, frutas, verduras, legumes, né? E conservar bem as carnes dentro da geladeira, no freezer, para não perder. Não ter contato com bactérias. Então, vamos lá. Eu estou aguardando, tá? Hey, o bate-papo tá bombando. Vamos lá. Prestem atenção. Como obtermos alimentos. Agora nós vamos descobrir como que os alimentos chegam até a nossa mesa. Como que você come um alface, como que você come um chuchu, uma cenoura, uma beterraba, um chocolate. Como que isso faz para chegar na sua mesa? Aonde que é plantado, porque a gente sabe que tudo isso é plantado, né? Não nasce lá no supermercado. O supermercado é apenas um local que a gente vai para poder comprar já o alimento, né? Então, vamos lá. A agricultura, a criação de animais, a pesca e a extração de sal nas salinas são atividades pelas quais obtemos alimentos. Por meio da agricultura, produzimos plantas para nosso consumo. Alguns tipos de plantas são consumidos diretamente, como o arroz, feijão e verduras. Outras plantas são usadas para preparar diferentes alimentos, como o milho, do qual é feita a farinha, e a soja, da qual se extrai o óleo. Com a prática da pecuária, atividade de criação de gado, produzimos alimentos de origem animal, como carne de vaca, de porco e de aves. Leite e ovos também são produzidos pela pecuária. A indústria da pesca é praticada em todo o litoral de nosso país e em lagoas e rios não poluídos. Do oceano são retirados peixes e frutos do mar, como camarão, caranguejo,